Galera, boa tarde. Estamos aqui quarta-feira, 28 de julho de 2021, 4h35 da tarde. Gente, esse vídeo que vocês estão vendo, o título hoje, na íntegra aí, era pra mim ter sido feito antes de ontem à noite, né? Igual eu falei lá. Só que eu tava com problema, gente, que eu fui na cidade com minha mãe esses dias agora, né? Eu fui no shopping com ela aí. E um filho da mãe no ponto de um ônibus enfiou a mão dentro do bolso da minha calça sem eu ver e roubou meu celular. E o meu celular que tem o meu chip, né? Que eu tenho ele há 12 anos, certo? Que é o principal responsável pela segurança e verificação de duas etapas das minhas contas do Google, certo? Eu tive que ir na operadora, pedir para cancelar ou bloquear o celular na Anatel, que eu tinha um e-mail, né, e tal. E como eu tinha dois chips, um Oi e um Vivo, eu tinha que passar tanto na loja da Oi, tanto na Vivo, para me recuperar o meu número, para eles me darem um chip novo. Aí eles pegaram meus dados, CPF, identidade, tiraram uma foto minha lá. Eu tive que assinar lá um termo lá deles, lá, digital no tablet deles lá. Enfim, recuperei meus números tudo. Comprei um celularzinho, o mesmo, né? O mesmo modelo aí por R$70 no Mercado Livre, já chegou aqui em casa e beleza. Recuperei meus dados, agora eu já posso voltar a fazer vídeo, certo, gente? E aí o sem vergonha, que deve estar fumando essa hora na Cracolândia, né, que pegou o celular aí, né, celularzinho vagabundo aí de R$70, né, um Multilaser Pro, né, como é que se fala, Multilaser App, né, eu esqueci o nome dele aqui agora, App Play, Multilaser App Play, ele é R$70 geralmente, certo? Então, eu já comprei esse celular assim, justamente para me andar no centro, porque eu já fiz vídeo falando sobre isso, certo, gente? Que pessoal que anda com Apple na rua sempre toma, né? E aí, para mim não tomar, né? Imagina, eu prefiro um celular barato, né? Do que o meu iPad 6 aqui em casa, né, gente? Agora vamos pro que realmente interessa. E fora isso também, tive que levar minha mãe no dentista antes de ontem, de madrugada. 5 horas da manhã, então eu tive que acordar 3 horas da madrugada. E aí ontem à tarde eu fiquei sonâmbulo, né? Porque ainda tive que sair de novo. Aí ontem eu não dormi direito. Fiquei madrugada toda acordada e de tarde eu tive que sair. E ontem eu apaguei cedo. Aí hoje eu vou fazer o vídeo. Certo, gente? Esse vídeo aqui hoje vai ser muito bom aí, porque eu já vou dar um spoiler, certo, gente? Antes de começar a falar sobre as tweaks, que eu vou falar todinhas aqui hoje. Certo, gente? Olha só um joguinho aqui famoso que vai entrar nele. É, gente, versão 6.24, cadê o bloqueio do jailbreak dele? Gente, por favor, vou falar uma coisa para vocês aqui desde já, que o vídeo que eu fiz aí no meu canal sobre como hackear esse jogo, eu vou privar ele, certo, gente? Quem viu, viu, quem não viu, não vai ver mais depois que eu terminar esse vídeo, que eu vou privar ele. Eu tive pensando muito esses dias se eu ia fazer esse vídeo aqui para mostrar, certo, gente? Esse método novo de jogar esse jogo aqui, certo? E eu espero muito que o desenvolvedor retire esse bloqueio de jailbreak, certo? Por causa que a própria Apple, todo início de ano, certo? Ela atualiza seu iOS geralmente. O iOS 15, por exemplo, vai ser setembro agora. iOS 14 foi outubro do ano passado, certo? iOS 13 também foi setembro do ano retrasado. Então, gente, o que que acontece? A Apple sempre atualiza a versão do iOS dela no final do ano, né? Sempre faltando 3 ou 2 meses pro Natal, certo? E aí, enquanto o ano termina, que a Apple já tem a base de dados dela todinha pelo serviço do iCloud, ela consegue distinguir ou não quais aparelhos estão em quais versões do iOS e quais aparelhos estão com jailbreak ou não, certo, gente? E aí, em janeiro, nos 10 primeiros dias, do dia 1 de janeiro ao dia 10, ela solta lá no suporte dela, lá, o apple.com.br, certo? Ela solta lá no suporte dela, junto aonde fica lá os manuais, né? Do iPad, do iPhone, para quem precisa do manual e vai lá baixar o PDF, vai ter um PDF extra lá, sempre nesses 10 primeiros dias, que é o lançamento geral do ano que acabou de passar da Apple, certo? E, gente, e aí eu não vou fazer isso, vídeo sobre isso agora, não, porque se eu ficar falando sobre isso, vai render mais de 2 horas eu ficar falando aqui, certo? Só vou mostrar para vocês aqui o seguinte. Eu quero que vocês olhem a conclusão da própria Apple no Brasil em 2020, que é o ano que a gente terminou agora, que 84, mais ou menos aqui, tá, gente? Mais ou menos 84.828%, ou seja, 84.83% do pessoal que tinha iOS agora no final de 2020, no dia 31 de dezembro de 2020, certo?
tem jailbreak. 84% dos usuários tinham jailbreak no aparelho. Ou seja, só 16% atualizaram para o novo iOS 14 e não tinham jailbreak até então. E isso, gente, para vocês entenderem, é nada mais, nada menos que 55 milhões e 726 mil usuários com jailbreak. Aí, como base, gente, eu custei a conseguir a cartilha, eu consegui isso lá no teu iPhone Week, né? E olha só, gente, a porcentagem média no final de 2019 com o lançamento do iOS 13. Mais ou menos 89,11% da população que tinha iOS no final de 2019 tinha um jailbreak, que na época era 43.587.891 usuários, certo, gente? Aí, gente, peguei nos Estados Unidos também, certo? Fui lá na App Store, né, Apple.us lá, e fui lá também e custei, também achei. Nos Estados Unidos, gente, já é um pouco mais do que no Brasil, porque no Brasil, deixa eu ver quantas pessoas, qual que é a porcentagem que tem iOS e qual a porcentagem que tem Android. No Brasil, deixa eu ver aqui. No Brasil, apenas 23,47% da população global anual tem aparelhos Apple. Os outros 77% são tudo do Android, certo, gente? Agora, nos Estados Unidos, não muda figura, porque lá, aparelho Apple é baratinho. Então, lá nos Estados Unidos, vamos pegar o de 2020, 82,14% da população lá é Apple, certo? Apenas 18% lá é Android, certo? E para vocês verem, nos Estados Unidos também o povo gosta também de jailbreak, certo, gente? 95% do pessoal em dezembro de 2020 que tinha iOS lá nos Estados Unidos, 95% estavam com jailbreak, que dá 261 milhões e 566 mil pessoas, certo, gente? Então, gente, isso aqui é para quê? Justamente para se os desenvolvedores desses jogos aí, que eu venho vivo falando de hack aqui no meu canal aqui, certo? Vê esse vídeo meu antes de querer bloquear o jailbreak nos aplicativos deles, não só o desenvolvedor do CS Pipas aí, mas também o pessoal que gosta de bloquear jailbreak porque acha que é, né, lucro para eles bloquearem, né? Ô, gente, eu acho que estão perdendo grande parte aí, certo, gente? Da população e grande parte do lucro que eles podiam ter. Porque, gente, eu tenho 5 conhecidos meus aqui da minha cidade, certo? Juiz de Fora, Minas Gerais, certo? Que tem jailbreak no aparelho, mas que eles têm jailbreak só para ter o WhatsApp no iPad deles, que eles trabalham em casa, certo? Ainda mais nessa pandemia que tá aí agora, certo? Então eles precisam do WhatsApp para conversar com os clientes deles. E eles jogam alguns jogos que bloqueiam o jailbreak. E lembrando, um deles, que é o Danilo, que a gente conhece como Dan aqui, certo? Joga Clash of Clans e tem todos os reis e todas as rainhas arqueiras do Clash of Clans, do passe de batalha da Supercell, pagos. E ele paga com o cartão de crédito dele. Ou seja, ele não hackeia jogo nenhum e compra com o dinheiro real dele, certo? E ele compra em dólar, que a conta dele é norte-americana, tem que falar isso ainda. E o dólar é mais rico hoje do que o real brasileiro, certo? E ele tem jailbreak. Então, os caras aí, desenvolvedores de aplicativo, um canal ou dois no YouTube tá ensinando como hackear o meu jogo. Aí eu vou lá e ferro todo mundo que tem jailbreak. Imagina se a Supercell fizesse isso, gente. Ela não teria o dinheiro do passe de batalha dela, o $4,99 de dólar dela, do Danilo, certo, gente? Então, que fique isso aí de exemplo para vocês, desenvolvedores. Quando vocês forem bloquear alguma coisa, tentem bloquear a tweak do jailbreak que tá fazendo o hack no aplicativo de vocês. Não bloqueiem os usuários do jailbreak geral, porque podem ser esses mesmos usuários, os 87% aqui no Brasil, os 95% lá nos Estados Unidos, que podem estar comprando de verdade com dinheiro desde o cartão de crédito suado deles, dinheiro dentro dos jogos de vocês, e vocês estarem ganhando fortunas com isso. E vocês bloqueando esses usuários, vocês vão perder, vocês não vão ter mais a renda deles, certo? Então fica esse aviso aí, não só aí o Luciano Pino, mas qualquer outro desenvolvedor de jogo que
assistiu um vídeo aqui no meu canal e futuramente quiser bloquear Joe Break, certo? Então fica essa dica para vocês aí. E até por que eu tô dando o um exemplo do Luciano Pino? Por causa, gente, que para quem não sabe procurar na App Store aí, certo? Tem vários outros aplicativos de pipa na App Store que eu tava vendo. Só que nenhum, gente, nenhum é tão realista como CS Pipas. Então ele é um jogo excelente, certo? E aí o vídeo que eu postei no meu canal, eu vou tirar ele, eu vou privar ele, certo? Quem viu, viu. Quem não viu, não vai ver mais, certo? Por causa de quê? Porque eu não quero que ninguém mais procure hack nesse jogo e eu também não vou fazer mais hack aqui. Eu não tive contato com o Luciano, ninguém me procurou, certo? Ninguém deu strike no meu vídeo no YouTube, certo? E eu agradeço muito até, porque eles poderiam ter dado strike, certo? No caso, o Luciano, que é o desenvolvedor do jogo, certo? E como ele não deu, eu até agradeço. Porque, gente, você lembra uma vez que eu falei lá, né? Que o meu canal no YouTube, ele teve um strike pro Jailbreak. Recentemente, agora aí, que o YouTube tava chato, eu recebi uma notificação essa semana agora do YouTube que o meu strike foi perdoado, porque eu ganhei uma nova conquista de... Como é que se fala? Desenvolvedor de conteúdo classe A. Porque 96% do pessoal que viram os meus vídeos esse mês aprovaram e compartilharam os meus vídeos para outras pessoas, certo? Então, gente, é graças a vocês aí que eu não tomei, eu tô com esse strike perdoado, então meu canal pode monetizar de novo quando alcançar 1.000 inscritos, certo? E depois eu faço, eu vou na thumb dessa live, que enquanto ela terminar, eu vou até botar essa mensagem do YouTube com esse emoji de aprovado, certo? E aí, gente, vamos voltar agora ao que interessa. Boa tarde, Eduardo. Igual que eu tô vendo também o chat. Desculpem se eu tiver aí atrasado no chat aí, gente. Por causa de quê? Porque o meu computador, como eu já falei, o notebook é uma porcaria, né? E ele aí tem a internet fraca, né? Porque, enfim. E aí, gente, como vocês podem ver, o caixa tem, eu já mostrei no passado, que é o TS Protector, certo? Agora vamos entrar no assunto do vídeo, no caso, né? Que são os bypass de Jailbreak, né? O que são bypass, gente? Primeiro, vocês têm que entender o seguinte, são aplicativos buladores de Jailbreak. Ou seja, todo desenvolvedor de aplicativo aí, caixa tem do governo federal, certo? Luciano Pino, que é o desenvolvedor do CS Pipas agora, recentemente bloqueou o Jailbreak por causa do meu vídeo aí, por causa do iCrack UR Device também, que é outro canal também de 8 milhões de inscritos também lá dos Estados Unidos, que pegou o meu vídeo aí e transferiu pro canal dele, certo? Então, um canal de 8 milhões, então imagina o tanto de usuários que não teve baixando esses hacks aí, certo? Então, ele também é um deles, certo? O Sinesp Cidadão, que a gente vê placa de carro roubada também, no Detran também, bloqueia Jailbreak, o porquê eu não sei, certo? Deve ter alguma coisa que prejudique o aplicativo, certo? E tem outros aplicativos por aí que bloqueiam também o acesso ao Jailbreak, certo? É, Cloud Riders também é um jogo parecido com Clash of Clans de Vila, e ele bloqueia Jailbreak também e bane qualquer aparelho com Jailbreak, certo? E é banimento por IP, né? Então, gente, esse... Pera aí, chat desligado, aguarde enquanto tentamos restabelecer ligação. É uma porcaria, é o meu notebook isso aí, certo? Eu não bloqueei nada aqui, certo, gente? Enfim, aí, gente, esses aplicativos que bloqueiam, certo? A gente não consegue, né? A gente não consegue acessar eles, certo? E aí, os CS Pipas aqui, ó, já tá entrando normal, tá na última versão, certo? Mas ele bloqueia Jailbreak, certo, gente? Agora eu vou entrar... Não fiquem preocupados com descrição de vídeo com tweaks e repos, não, que eu vou deixar o link do meu site, certo, do Google Sites, com tweak por tweak, repo por repo que ela pertence, certo, e o nome delas para vocês estarem aí botando no Cydia de vocês, certo? E a principal que desbloqueia aí o CS Pipas nem é uma tweak do Cydia, mas sim do Zebra, então vocês vão precisar de instalar o Zebra quem não tiver, certo? Mas seguinte, gente, já falo, não façam mais hack nesse jogo, porque ele não precisa de hack, vou tornar a dizer isso que sempre, certo? Porque é muito fácil catar linha, é muito fácil catar pipa nele, certo, gente? Então, usem desse benefício dos bypass de Jailbreak, certo? Para esse jogo também, né, como muitos outros,
para não hackearem mais o jogo, certo? Mas para jogarem o jogo numa boa. Porque se vocês fizerem hack e o desenvolvedor vai ver e vai querer bloquear de novo, então vai ficar nesse impasse de gato e rato, igual a Apple é com o Cid hoje em dia, certo, gente? E aí, vamos lá, me recomenda algum tweak para a bateria. Isso aí vai ser outro vídeo, Eduardo. Nesse daqui eu já vai ficar extremamente grande, que tem tweak pra caramba aqui, certo, gente? Aí vamos lá. Agora vamos entrar pelo que, né? Mas eu vou aí, né, certo? Pera aí, mudar o IP do iPhone caso leve algum ban de jogo. Não, jogo quanto a gente leva ban, Eduardo. O que eu recomendo, já que, né, já que eu tô falando grandes partes aqui, vou falar. Né, o que que você vai fazer? Eu recomendo você nunca fazer login no jogo pela sua conta do Facebook e nem a sua conta do Game Center. Faz login pela ID Apple, certo? Porque a ID Apple é fácil de você criar outra, certo? Você vai lá no appleid.apple.com no Safari e você cria quantas contas você quiser lá. Igual o Gmail. O servidor tá lá, você cria quantas contas você quiser, certo? Para caso você ser banida numa, você já ter outra para poder jogar o jogo sem ser banido, certo? E aí, é a dica mais fácil que eu dou. Então vocês fazem login pelo Google, certo? E vocês não põem o Gmail principal de vocês. Vocês criam qualquer outro Gmail aí pela internet aí, certo? Provisório, só para vocês jogarem o jogo e deixa aquele Gmail só para aquele jogo. Se for banido, vocês criam outro e jogam, certo? E é isso aí que eu deixo. Agora, negócio de e-mail aí, certo? E-mail no iOS não tem como. Certo? iOS não tem esse negócio de e-mail. E-mail é geralmente para celular e Android tem esse negócio de e-mail aí, certo? É iPhones que tem chip geralmente tem, mas a Apple acabou com isso, certo? Agora o servidor de que manda nela mesmo nem é e-mail não. Acho que a Apple tem uns e-mails aí, é os números de série que ela dá para Anatel para homologar os aparelhos dela aqui no Brasil. Só que eles não funcionam com esse negócio de e-mail não, certo? Mas tweak para mudar IP do iPhone, IP no iPhone você não muda. Você pode mudar é o IP de navegação do roteador de Wi-Fi de vocês ou 3G. Isso aí eu vou fazer um vídeo também falando isso aí e posso entrar porque tem que ir lá nos ajustes do roteador e cada roteador tem sua própria configuração, certo? Então preciso de um para o Caixa Tem. Calma aí, João. Vou entrar nisso aí já já. E o Caixa Tem, eu já adianto, certo? Que é o TS Protector. Vou falar deles todos aqui, certo? Então, Eduardo, eu vou ficar devendo esse negócio aí que você está pedindo aí, certo? Sobre bateria, tem um aplicativo também que ativa o modo economia de bateria máxima no iPhone e no iPad. Vou fazer um vídeo também. Vou fazer tudo junto, certo? Vai ser o próximo vídeo que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer hoje à noite até, certo? Para mim até não esquecer de fazer, certo? Então, gente, vamos voltar para os bypass aqui. Certo, gente? O primeiro e mais problemático de todos é o Kern Bypass, certo? Eu vou seguir a ordem aqui, certo? Aqui no meu bloco de notas, certo? É esse primeiro que dá repo da Ishitazu, certo? O nome dele é Kern Bypass mesmo. E no Cydia vocês vão ver escrito unofficial na frente. Por causa de que é unofficial? Porque o Kern Bypass ele foi desenvolvido para Linux. E como o iOS com o jailbreak ele tem os debs do Cydia que são os arquivos Debian, né? Que o Debian é um sistema do Linux, então o desenvolvedor fez uma versão unoficial, certo? Ou seja, que não é oficial do Linux para o iOS. Por isso que tem o unofficial na frente. Mas não quer dizer que é tweak pirata, não, certo, gente? É original, certo? E aí, esse Kern Bypass está falando lá no Cydia que ele suporta do iOS 12 ao iOS 14.2. Mas já foi lá no Redat, já foi notificado, certo, gente? Que pessoal que tá aí com o CheckRAM aí, certo? Dos aparelhos antigos do CheckRAM, certo? No iOS 14.6 atual, que ele continua funcionando. Então, vai ser uma tweak que vai funcionar até no iOS 15, eu acho, né? E aí, o link da repo, cydia.ishitazu.com, pode deixar que eu vou deixar o link aí depois aí do meu site. Vai estar isso tudo que tá aqui nesse bloco de notas hoje vai estar lá, certo? Para vocês poderem baixar os que vocês quiserem. E esse Kern Bypass, gente, por que que ele é bravo? Por causa de quê, velho?
Por causa de quê? Porque ele é um aplicativo, certo? Ele fica na tela inicial, aliás, não é ele, né? Ele fica nos ajustes do aparelho, certo? Eu vou ir nos ajustes aqui, certo? Vou descer, certo? E aqui vai ter o Kern Bypass aqui, certo? Como que vocês habilitam ele? Vocês vão clicar nessa chave aqui em cima e embaixo vocês têm que ativar esse Enable Kern Bypass, certo? Aí vai ficar como Disable depois. E aqui vocês descem aqui e vai no aplicativo que vocês quiserem, certo? Já lembrando que esse bypass aqui ele não funciona com caixa tem, certo? Mas ele funciona com jogos de servidor fraco. O que que é jogo de servidor fraco? É alguns joguinhos aí que não são os mais, né, famosos do iOS que bloqueia jailbreak, certo? E aí vocês conseguem facilmente desbloquear eles pelo esse kernel, certo, gente? Aí fica aí esse aí para vocês. Vocês podem marcar o jogo que vocês quiserem para fazer o teste aí, certo? E esse Kern Bypass ele não funciona com CS Pipas porque o desenvolvedor deles ainda não atualizou nos últimos dias, certo? E aí, gente, o segundo é o iBypass. Lembrando, gente, que o desenvolvedor do jogo CS Pipas que eu tenho falado ultimamente, que tem dado esse problema aí no meu canal aí, certo? Que o pessoal aí tá vendo, tendo pico aí, ele fez a atualização bloqueando o jailbreak no dia 25 de manhã. E esse iBypass, ele teve uma atualização no dia 25 à noite, fazendo esse desbloqueio do CS Pipa, certo? O pessoal lá inflamou lá no site do GitHub, né, e do Reddit. 8 mil pessoas que jogavam o jogo do CS Pipas no Brasil, que tem jailbreak, foram lá reclamar, certo? E o pessoal do jailbreak contatar os pessoais, os desenvolvedores, os bypass, e eles estão tudo atualizando esses dias para suportar esse jogo, certo, gente? Então, para o CS Pipa, vocês vão precisar desse iBypass aqui e mais um outro que eu vou falar já já, certo? Que vai ser o Shadow, certo? Esse iBypass, a repo dele é a Merona, certo? E ele suporta iOS 11 até 14.x.x, ou seja, suporta todas as versões acima do iOS S11 e vai suportar o iOS 15 também, que ele tem atualizações recentes. Sempre que um dono de aplicativo bloqueia o jailbreak, ele vai lá e atualiza a tweak dele no Cydia para já estar desbanindo aquele bloqueio novo de aplicativo, certo? O pessoal vai lá no Reddit lá, fala lá o aplicativo que está bloqueando o novo e eles vão lá e desbloqueiam. É simples assim, certo? O repositório dele é repo.co.kr, certo? E é HTTPS no início, não é HTTP não, tá, gente? Mas vai ficar também lá no site lá, certo? O terceiro, ah tá, vamos entrar primeiro, o iBypass, como que ele é? É nos ajustes também, certo, gente? Vocês vão ver aí, certo? Ele tá, é o primeiro aqui em cima aqui, certo? O que que vocês vão fazer nele? Vocês não vão fazer nada, certo? Vocês vão só aqui embaixo aqui marcar a chavinha no aplicativo que vocês querem. Vocês podem ver que o CS Pipas está marcado, certo? É só isso que vocês vão fazer. Aí vocês dão um respring no aparelho e pronto. Aí vocês vão lá no jogo e vai estar funcionando normalmente, certo, gente? Esse aí é o iBypass, certo? O próximo, gente, é o Estia, da repo da Pakix. E esse daqui, ele também destrava o CS Pipas, que ele teve uma atualização no dia 27, agora ontem, certo? Suportando. Só que é o seguinte, ele só suporta aparelhos iOS 14 para cima. iOS para baixo do iOS 14.0 não suporta. Ou seja, iOS 11, 12, 13 não suporta. Só 14 para cima, certo? Que ele já foi desenvolvido a partir do iOS 14, certo? Aí, como eu botei aqui na descrição aqui, o desenvolvedor dele, da repo da Pakix, falou que vai suportar em breve aparelhos do iOS 11 ao 14. Só que necessita de uma atualização, certo? E aí tem um bug aí, uma versão que ele fez de teste, então com bug que o aplicativo ainda está crashando. Só que ele já está estudando para aplicativos aí de aparelhos de iOS 11, 12 e 13, certo, gente? Então fica aí. A repo dele é Pakix, já vem no Cydia, certo? repo.pakix.com, certo? E ele só suporta iOS 14, certo? Então não vou nem mostrar porque lá nos meus ajustes lá ele vai crashar lá, certo? E vai crashar meu vídeo aqui também, certo? Mas eu instalei ele, tá aqui no meu aparelho, porque quando ele tiver essa atualização aí, certo? E aí ele já estiver funcionando, eu já botei ele no aparelho, certo? O próximo aqui, gente, é o Jail Protect, certo? Ele é da repo da Júlio Verne 2. Por causa de quê, gente? O que o Júlio Verne ele tem
a repo dele da Charode, e tem a repo da GitHub, que é o mais oficial dele agora, certo? Que é esse daqui, certo? É julioverne.github.io, certo? Igual tá aqui no link em amarelinho aqui embaixo, certo? E ele suporta esse GeoProtect, ele é um pouco mais antigo, então ele suporta todos os aplicativos, com os aparelhos, aliás, com iOS 10, 11 e 13. E tem o detalhe: apesar dele suportar o iOS 11 e o 13, ele não suporta o iOS 12, que está entre os dois, e não suporta por enquanto o iOS 14, porque tem um bug que está crashando o aparelho e levando em safe mode. Mas, como vocês podem ver, o desenvolvedor já deu uma nota lá no Twitter oficial dele, certo? O Júlio Verne, que ele é um grande desenvolvedor do Jailbreak há muito tempo, desde o iOS 5, e ele falou que vai corrigir esse bug em breve. Então, quanto corrigir, eu vou voltar falando para vocês que já está funcionando no iOS 12, no 14, no 15, certo, gente? E o próximo é o app Firewall. Ah, é. Vou mostrar o GeoProtect lá nos ajustes para vocês verem como é que ele funciona, né? Aqui os ajustes aqui é a mesma coisa. Vocês vão ver aqui embaixo que é escrito aqui GeoProtect. Vocês vão abrir a chave Enable ali em cima. E aqui vocês vão vir aqui, ó. Enabled for apps. Vocês clicam aqui e escolham um aplicativo que estiver barrando o Jailbreak para ver se funciona no aplicativo aí, certo? Só isso. E aí vocês clicam aqui no Respring Now aqui, aí o aparelho vai fazer um Respring, certo? E vai funcionar de boas, certo? Os aplicativos aí. E lembrando que esse daqui, né, GeoProtect, não funciona com CS Pipas por enquanto, porque o desenvolvedor dele, o Júlio Verne, por enquanto está tentando resolver esse bug aí do iOS 12 e do 14, e ele não está muito fixo ainda no problema do CS Pipas. Mas assim que ele corrigiu o bug da tweak dele, ele vai soltar em nota aí uma nova versão também para barrar também esse bloqueio de jailbreak do CS Pipas. Podem ter certeza disso, certo? Então todos os desenvolvedores do jailbreak já estão cientes disso aí. O pessoal do CS Pipas já flamaram lá no GitHub, tá? Todo mundo já do jailbreak está sabendo. Os desenvolvedores estão barrando. Daqui a pouco todos esses aqui vão barrar esse bloqueio do CS Pipas aí, certo, gente? O próximo aqui, certo, que tá com um asterisco, ele é o App Firewall. Ele é o bloqueador de vírus do iOS, certo? E ele funciona desde o iOS 10 ao 14. Então ele não é um bypass, mas na verdade é também, porque ele faz bypass de jailbreak em alguns aplicativos e ele bloqueia algumas invulnerabilidades que os aplicativos têm. Então, se vocês ativar o App Firewall no aparelho de vocês, gente, vocês não vão conseguir usar tweak nenhuma do Cydia dentro dos aplicativos, certo? E aí ele serve como um bloqueio de jailbreak, mas ele desativa o jailbreak também nos aplicativos para proteger os aplicativos de algum vírus, alguma coisa que está crashando o aplicativo às vezes no jailbreak, certo? Ele é da Big Boys, como eu já falei, suporta iOS 10 até o 14.x. O que significa .x? Qualquer versão do iOS 14, certo? Isso provavelmente vai suportar o iOS 15 também, porque a Big Boys, assim como o Júlio Verne, é um dos grandes desenvolvedores do Jailbreak, certo? O Big Boys existe desde o iOS 2, para vocês terem uma noção, né? Então, o App Firewall, como que é? Vocês vêm aqui nos ajustes do aparelho, certo? Vocês vão ver App Firewall, certo? Vocês vão dar OK aqui, certo? Vocês clicam em Firewall Enabled, certo? E aí, o que vocês vão fazer? Vocês aqui embaixo, aqui onde tem Share Anonymous, vocês desmarcam, certo? E aqui em Default App Police, vocês põem Hello, certo? Hello, aqui vocês põem Hello, certo? Hello New Connection, certo? E aí, em Advanced Settings aqui, vocês marcam só o que está em verde aqui, certo? Só o que está em verde. Para mostrar animações dos aplicativos, para os aplicativos não crashar, é claro. Mostrar o Bundle Widget em pop-up, certo? Notificações, certo? Mostrar as URLs de sites dos aplicativos, certo? E Hook Size Calls é justamente para proteger de vírus dentro do aplicativo, certo? E aí, vocês vêm aqui e use apps, e aqui vocês marcam o aplicativo que vocês querem, certo? Eu a caixa tem aqui, ó. Por exemplo, vocês marquem Firewall Enabled, Allow All Connections, ou seja, aceitar tudo, ou seja, o aplicativo não vai poder bloquear nada, porque o firewall está forçando ele a aceitar qualquer coisa do jailbreak, certo? E aí, embaixo aqui, Connections Type, se tiver alguma coisa desmarcada, vocês marcam isso tudo aqui, certo? Como vocês podem ver, o caixa tem. Como eu botei para aceitar tudo,
Aí todos os sites aqui embaixo, que tá aqui embaixo, que é a Lowered Sites, tá vendo? login2caixa.gov.br. Qualquer aplicativo no aparelho que tiver com esse site da Caixa não vai bloquear mais tweak do jailbreak nenhuma. Então, para isso que serve o app Firewall, certo, gente? Quando vocês quiserem cancelar, vocês vão lá em cima, desmarcam o Firewall lá. Vocês vêm aqui na frente do aplicativo, vocês desmarcam simplesmente a chave de Firewall Enabled, que vai ficar desabilitado, vai ficar amarelinha e acabou o problema, certo, gente? É um aplicativo de proteção isso daqui. Chega nesse é um bypass, mas ele é um bypass também, certo? Mas enfim, o próximo, a repo da Big Boys, gente, eu não vou deixar para vocês aí no site, porque Big Boys é uma das repos fundamentais do CID. Então ela já vem no CID, então não precisa de adicionar ela, certo, gente? O próximo aí é o Fly Jailbreak, certo? Fly JB, né? A repo oficial dela é a XS Fire, né? Ele suporta desde o iOS 11.1, não suporta o iOS 11.0, não sei o porquê, certo, gente? Não foi falado o porquê, certo? Até o iOS 14.3. A repo oficial dela, gente, foi removida do Cydia na justiça por causa da Apple, né? Porque era um dos maiores, né, bypass de jailbreak da época aí, certo? Do iOS 11, né? Há 3 anos atrás. E aí eu vou deixar o download da Deb dela na descrição para vocês, certo? Enfim, mas eu acho que tem ela também no Cydia. Você pode procurar FlyJB, se tiver, vocês baixam lá. Acho que tem, acho que a Big Boys comprou essa repo, essa tweak aí, certo, gente? Então deve ter lá na Big Boys provavelmente, certo? E se eu esquecer de botar o download do Deb dela, vocês deixam aí na descrição, aí nos comentários do vídeo aí que eu posto, caso eu esqueça, né, gente? Enfim, FlyJB, gente, vamos lá, FlyJB, como que ele funciona? Também nos ajustes, vocês vão ver aí, FlyJB, certo? Vocês ativam a chave Enable, certo? Vocês cliquem nessa opção, Update Memory Patch, porque se tiver alguma atualização, porque esse aqui é mais ou menos, ele é atualizado por servidor, ele não tem atualizações no Cydia, certo, gente? Quando já foi removido, então o desenvolvedor oficial dela, ele atualiza a tweak na nuvem do servidor do desenvolvedor, né? Então é como se fosse atualização do iOS da Apple. A gente atualiza no aplicativo, no aparelho da gente, através do sistema OTA da Apple. É a mesma coisa, certo? Então a gente não vai atualizar ele, mas o desenvolvedor, atualizando o cachê lá do servidor dele lá, já atualiza aqui pra gente automático no aparelho, certo? E mantém a mesma versão, é claro, né? E aí, o que vocês vão fazer? Vocês vêm aqui em Bypass List, certo? E vocês marcam o aplicativo que vocês quiserem que faz o bypass, ou seja, faz a restrição de jailbreak. E lembrando que esse Fly Jailbreak, ele funciona com Caixa Tem, mas não funciona com CS Pipa, certo? E aí vocês podem testar os aplicativos que vocês quiserem, certo? E aí, né, vocês, se algum aplicativo tiver dando crash aí com esse FlyJB, vocês podem ver aqui em Optimize List, né, e vocês marcam o aplicativo aí, que se tiver dando algum problema aí com o jailbreak, certo, vai como vocês estão vendo aqui embaixo, vai resolver problemas de conflitos entre aplicativos e tweaks do Cydia, certo? Então ele é um pouco mais assim específico, que ele tem esse negócio também de optimizar e acabar com alguns possíveis bugs, certo, gente? E aí vamos lá. E aqui embaixo aqui tem o bypass, na verdade, né? O bypass, vocês faz o bypass lixo ali em cima, e aqui no disable substitute se já substrate, vocês marcam o aplicativo que vocês querem de novo, certo? E é isso aí. Certo? Esse é o FlyJB, e vou deixar também no site lá para vocês poderem acessar, certo? Como eu já falei, é XS Fire e ele suporta do iOS 11.1, não é 11.0, certo? Quem tiver com o jailbreak hoje no iOS 11.0, essa tweak não funciona, certo? Funciona até o 14.3, não funciona do 14.3 para cima, porque só funciona com o jailbreak do Uncover. E o Uncover não tem a partir do iOS 14.3, certo? Então, futuramente, quando o Uncover tiver uma versão dele que suporte uma versão acima do iOS 14.3, podem baixar o Fly Jailbreak que vai suportar, certo? Então, é isso aí, né? É a dica que eu deixo para vocês. Funcionava o Caixa Tem, agora não funciona mais. Beleza, tranquilo.
Sexto, Libert Light. Obrigado aí, João Feiticeiro, por falar. Então, gente, Fly JB já tá marcado aí que não funciona mais com a caixa tem. Mas beleza, TS Protect 8 funciona. Certo? Vamos lá. Libert Light é o próximo. Ele é da repo da Redjail, certo? É uma repo russa, certo? Suporta quais versões do iOS? Do 11.0, esse aqui já suporta 11.4.0, certo? Ao 12.4, certo? Funciona do 11.0 ao iOS 12.4. Depois, as outras versões do iOS 12 para cima do 12.4 não funciona, certo? E funciona depois do iOS 13 ao iOS 7. Tem um bug que impede de funcionar em versões do iOS entre o iOS 12.4.1 ao 13.2.1. Não me pergunte o porquê que acontece esse bug, certo? Mas funciona e a partir de versões do iOS acima do iOS 13.7, de novo com o checkrain, é claro, né, gente? Então já fica esse grande detalhe dessa tweak aí, certo? Como eu já falei, é redjail.ru, vou deixar lá também, certo? Esse Libert aqui, né? O TS Protector não tem no iOS 14, João. Pode botar ele, certo? Pode botar ele, porque já foi retratado lá na comunidade Jailbreak que ele está funcionando sim no iOS 14, certo? Pode baixar que ele funciona. Se ele não estiver funcionando, João, o que pode acontecer, João? É o seguinte, pera aí que eu já vou voltar aí para falar do Libert, certo? Mas o seguinte, João, o que você pode fazer? Você verifica se você tem o AFC2ADD, que é o Apple File Conduit, certo? Instalado no Cydia, certo? Que ele é um dos umas tweaks fundamentais de restrição de aparelhos do Jailbreak, certo? Se não tiver, você instala. Você verifica se você tá com o APP 5 Unified também, que eu vi falando aqui no canal, que é da repo da Karen. Karen Pineapple, certo? Cydia. Angel. Ih, agora esqueci. Deu branco aqui na cabeça aqui, né? Mas é angelxwind.net, né? A repo. E tem a outra também. Cydia.akemi.ai. Qualquer uma dessas duas é a repo oficial da Karen que... Certo? Que baixa. Se vocês procurar lá, app 5 Unified lá no Cydia lá e ver Karen escrito, pode instalar que é ela. Não tem outra, certo? E aí é isso, né? Se você não tiver esses dois, você instale, que aí o TS Protector vai funcionar. Ele depende desses dois, certo? Eu não tô falando de dependências aqui, porque essas tweaks fundamentais já falei tanto aqui no canal aqui que chega até chato falar de novo. Então você olha um vídeo meu aí, do meu canal aí, já antigo. Não é live, certo? Você procura nos vídeos gravados mesmo, certo? Que o título dele é Tweaks Primordiais do Jailbreak. Aí lá você vai ter a repo desse negócio tudo aí. Põe o AFC2ADD. Certo? E o app 5 Unified vai funcionar, tá? O TS Protector, certo? Eu sei porque o pessoal lá no Red Hat, eles jogam lá, certo? Eles dão o feedback lá de que tá funcionando ou não e crashando, certo? E foi por lá também que eu descobri também todas essas tweaks de bypass aí, certo? Para poder desbloquear agora o atual CS Pipas, certo, gente? Então, voltando ao Libert Light, certo? Vou mostrar como que é nos ajustes aqui, certo, gente? É nos ajustes também, certo? Vocês vão ver escrito aqui, ó, Libert, certo? Como falei, é russo, né? Então, vocês vão ter que marcar a chave em cima. Vocês vão vir essa engenhoca que tem aqui embaixo com uma setinha aqui. Vocês vão marcar o aplicativo que vocês quiserem, certo? O caixa tem, deixa eu ver, CS Pipas não funciona. Já testei um por um nele, certo? E o caixa tem aqui, ele não tá marcado, mas eu acho que o Libert, não sei se funciona com o caixa tem ou não. Posso fazer o teste depois para falar do caixa tem, certo? Mas enfim, o Libert é esse aí. É outra opção aí para vocês estarem botando, caso algum aplicativo bloqueie o Jailbreak, certo? O próximo, vamos entrar agora, vamos ver qual que é o próximo. Vai ser o NoSub Powerbreak com Options, que é o NoSub Powerbreak W/Options. Certo? Ele vem assim mesmo escrito no Cydia, né? Entre parênteses, Powerbreak W/Options, certo? Ele é da repo da Janus Skylack 99. Vou deixar isso aqui também lá no site, para vocês não ficarem preocupados com esse negócio de repo aqui, certo? Ficar procurando na internet, nada disso.
suporta desde o iOS 11.2, ou seja, 11.0 e 11.1 não suporta, não sei o porquê, até as versões mais recentes agora do iOS 14, certo? E provavelmente vai funcionar com o iOS 15. Esse no sub é que eu acho que ele funciona com o CaixaTem, certo? Eu acho que ele está ativo no CaixaTem no meu aparelho aqui. Eu vou olhar aqui agora, né, mostrar lá os ajustes dele lá, certo? Ele suporta, já falei, né? E tá a repo dele aqui, skylerk99.github.io. Vai ficar no site lá na hora que eu terminar esse vídeo, eu vou deixar lá, certo? E aí, vamos mostrar os ajustes dele aqui, certo? Aqui vai, vocês vão ver que no sub, certo? Nos ajustes, e aqui vai ter só três opções, certo? Olhar o GitHub, onde é o site onde o desenvolvedor oficial dele deixa as atualizações dele antes de jogar no Cydia, certo? Todas as betas dele fica lá no GitHub. Vocês clicam aqui, GitHub vai para lá. O Hesprin é para dar Hesprin no aparelho quando vocês ativar algum aplicativo. E aqui em cima onde está Kill Substrate In. Vocês clicam e marcam o aplicativo aí que vocês quiserem testar para ver se vai. Certo? Deixa eu ver aqui o negócio do CaixaTem aqui. Aí o CaixaTem ele... Aí, tá vendo aí, ô João? Tá vendo? Tá marcado aqui, então ele funciona. Esse no sub power break funciona no CaixaTem, certo? Então fica a dica aí, certo? Deixa eu ver se eu tenho algum outro aplicativo aqui. O Sinesp Cidadão, não precisei de marcar, certo? Porque o Sinesp ele tá pelo TS Protector, enfim. Mas o Sinesp também é um dos aplicativos chato que bloqueia jailbreak, não sei o porquê, mas enfim. Aí marcou o aplicativo, clica no Hesprin que o aparelho vai dar uma reiniciadinha rápida aí, aquela telinha preta rapidinho com a rodinha no meio e acabou, certo? E aí vai estar funcionando de novo, certo? Então fica o no sub, certo? E é esse aí. Não tem mais nada o que fazer aqui não. Se clicar no GitHub, vai lá para o site do desenvolvedor deles, certo? É isso. O próximo, aí agora sim, TS Protector 8+, e ele vem escrito no Cydia, entre parênteses, iOS 9 e esse i em crase aqui, 8 e fecha parênteses. Ele vem escrito assim mesmo no Cydia, certo? Igual tá escritinho aqui. Ele é da repo da HackU iPhone, repo oficial dele, certo? Suporta, ele é uma... Esse TS Protector, ele é universal. Suporta todos, entre aspas, a partir do iOS 5.1.1, certo? Ou seja... iPad 1 ele já suporta, certo? Então ele é um aplicativo universal, suporta todos os aplicativos acima do iOS 5, certo? Aparelhos de 32 e 64 bits. Então funciona também em aparelhos aí mais modernos, funciona no iOS 8 acima. Mas foi já citado que ele funciona em iOS 5, 6 e 7 também, certo? Para aparelhos bem antigos aí, certo? A repo dele é repo.hackuiphone.org. Não precisem se preocupar. Vou deixar na descrição assim que eu terminar a live, certo? Enfim. E aí tem uma observação aqui, né? TS Protector, além de ser um bypass jailbreak, é também um utilitário que você pode proteger o seu aparelho de aplicativos suspeitos do jailbreak. O que, que é isso? É aqueles aplicativos que põem vírus geralmente que tem no jailbreak, ou vocês vê se lá. Ele dá uma proteção extra no aparelho para esses aplicativos. Então ele é muito bom, certo? Muito bom mesmo. Repo da HackU iPhone, certo? Vocês podem botar tanto no Cydia quanto no Zebra, certo? Aí deu outro problema aí de chat aí no YouTube, graças ao meu notebook. Tá escrito chat desligada. Aguarde enquanto tentamos restabelecer a ligação. Beleza. Tá dando esses problemas, certo, gente? Não tenho como fazer nada. Computador velho é uma porcaria, né? Aí eu venho aqui no TS Protector, certo? Nos ajustes, vocês vão ver o TS Protector. Vocês ativam a chave de Enable, certo? Aí vai ter aqui Filtering Mod. Vai vir como Whitelist, certo? Vocês vão botar como Blacklist. Por causa de que o Whitelist, ele é uma chave que bloqueia tudo e vai permitir só... só vai permitir... acessar o jailbreak os aplicativos que você marcar. Mas se vocês botarem blacklist, ele só vai bloquear de ver o jailbreak os aplicativos que você marcar. Então vai ser um inverso do outro. Se você marcar whitelist, vai bloquear o sistema inteiro e só não vai bloquear, restringir o jailbreak os aplicativos que você marcar. Se botar blacklist, vai deixar o sistema todo liberado e só vai proibir de ver se tem jailbreak ou não os aplicativos que você marcar, é isso. Então, aconselho vocês deixar no blacklist, certo? E só marcar aqui embaixo blacklist apps
os aplicativos que vocês quiserem. Como vocês veem, o caixa tem, tá funcionando com ele, certo? E é por aqui que eu consigo abrir o caixa tem. O Sinesp Cidadão funciona também no TS Protector 8, certo? E o Rode Wario, por que que eu botei ele aqui se ele não bloqueia jailbreak nem o StumbleGuys? Porque esses dois aplicativos eles dão ban com o jailbreak, certo? Então eu desativando, certo, a restrição de jailbreak desses aplicativos por aqui, o que que acontece, gente? Aí eu não tomo ban, porque eles os aplicativos não vê, pensam que eu não tenho jailbreak, certo? É isso aí, não dá ban, certo? Aí depois que vocês marcaram algum aplicativo e sair dos ajustes, quando vocês voltar nos ajustes, vocês não vão ver mais todas as opções. Vocês vão ver ali em cima, ali embaixo da carga da bateria, uma setinha de rodinha. Vocês clicam ali e vai aparecer tudo aqui para vocês estarem marcando e desmarcando de novo, certo, gente? Então fica esse detalhe para vocês aí, certo? E aí, gente, vamos lá. Vamos lá. TS Protector 8, é esse daí. Só isso que tem que fazer. Quem quiser dar um respiro no aparelho aí, pode dar também, que é bom, certo? Para varrer o cachê do aparelho, certo? Esse é mais um. Ele teve atualização recente, acho que foi ontem também, certo? Então ele já deve estar funcionando com o CS Pipas. Eu nem pesquisei mais, certo, gente? E aí, vamos lá. O nono, ele é muito bom mesmo, é o Choice. Só que, gente, o Choice ele é todo em russo, então a gente não entende nada que vem escrito nos ajustes dele, certo, gente? Então, o que que acontece? Apesar dele ser da Big Boys, o desenvolvedor oficial dele que transmite o pacote dele para Big Boys, ele é russo, então não tem. É assim, como é que se fala? Traduzido nem para português, nem inglês no CD, nem nos ajustes do aparelho. Então, é assim, muito bom. Dizem que ele funciona com maioria dos aplicativos que bloqueia jailbreak, certo? Ele teve atualização recente também. Só que, por ser em russo, fica a critério de cada um. Big Boys, eu nem preciso botar que o Big Boys já tem no CD, certo, gente? E os iOS que esse aplicativo suporta, iOS 10.0. Certo? Tem alguns aplicativos de 32 bits que receberam o iOS 10. Então, se tiver o iOS 10 nos aplicativos, nos aparelhos de 32 bits, ele funciona. E superiores, ou seja, funciona em qualquer versão do iOS atual agora. Se vier o iOS 15, ele vai suportar. Certo, gente? Então, esse Choice, só vou mostrar os ajustes dele. Certo? Baixei só para mostrar mesmo para vocês, certo? Vamos lá, onde que ele está aqui? Choice, deixa eu ver aqui. Choice, tá aqui. Choice. Como vocês podem ver, tá todo em russo, né? E aí, o que vocês vão marcar aqui? Lá em cima, lá na primeira linha, onde tá certo, quem quiser marcar ele, certo? Aqui não precisa marcar nada, ele já tá, né? Já tá aí, já ele já tem as coisas de padrão. Springboard também, não entendo nada que tá escrito. Então, enfim, deixa eu ver aqui. Onde que marca os aplicativos? Calma aí. Não precisa nem ativar ele, já vem ativado, certo, gente? Para vocês verem os aplicativos, aqui embaixo da palavra Springboard aqui, vai ter esse é não sei o que que escrito aqui em grego, certo? Em grego aqui. Segunda opção aqui, ó, que tá destacada aqui agora aqui, que eu tô clicando nela. Vocês vêm aqui, certo? Vem na frente do aplicativo que vocês querem bloquear aí, certo? Por exemplo, vão no caixa tem aí, vamos em qualquer um. Vamos botar LX, por exemplo, aí. Aí vocês marcam essas duas chaves aqui dentro e acabou. Já vai estar, e vocês podem dar respiro no aparelho e vai funcionar normal. Certo? É isso. Quando vocês quiserem desativar, vocês vêm no aplicativo e desmarcam as duas chavinhas. Desculpem, gente. Tô com um resfriado do caramba, certo? Desmarquem as duas chavinhas aí e tá resolvido, certo? Não tem mais nada o que fazer. E por ele ser russo, fica aí, não sei, né? Eu não sei as funções dele, porque ele tá em russo e não consigo ver, enfim. Né? O Western tá ali, não funciona. Tá. E aí fica o choice aí a critério de cada um. Mas diz que ele é muito bom. Diz que é tão bom quanto o último que eu vou falar agora que eu deixei por último. Certo, gente? O último que eu deixei aqui, o décimo, é o Shadow. A repo dele, eu não sabia para que servia. O Eduardo, ele queria tweak aí para bateria do iPhone. Essa é a repo boa para que o Eduardo estava querendo aí. É a J. Jolanus iOS, certo? Só que
Essa tweak ela não instala no Cydia, só instala no Zebra. Então tem que baixar o Zebra no Cydia para poder instalar através do Zebra. Já fiz vídeo do Zebra aí no canal também, certo? O vídeo chama Cydia X Zebra, que é Cydia versus Zebra. Qual que é o melhor? Eu fiz o vídeo lá falando como baixa esse Zebra, certo, gente? Então é a mesma coisa do Cydia. Ele é um instalador de tweaks, certo? Tem como instalar as repos lá, certo? Adicionar repo. E aí, certo? Ele suporta esse Shadow, ele suporta do iOS 7.1.2 e iOS superiores, certo? E aí eu já deixei aqui embaixo para não esquecer essa repo. Só instala atualmente no Zebra, certo? E a repo é https://, que vocês vão ter que tomar um cuidado, que esse iOS que tem aqui na frente do jolano.me, o O e o S aqui são maiúsculos e o I é minúsculo. Certo, gente? Então fica esse detalhe. É iOS com OS maiúsculos ponto jjolano.me. Certo? Vou deixar na descrição. O site é esse que tá aqui embaixo, aqui, o link aqui. Vou deixar aí para vocês aí, certo? Esse site aí vocês vão poder ver tudo na íntegra, certo? E lembrando, gente, que esse Shadow aqui, lá no Zebra e no Cydia também, quanto ele era, fala que ele só suporta iOS 7 ao 12.1.2. Só que, gente, funciona em iOS 13 e todas as versões do iOS 14, e vai funcionar também no iOS 15. Por causa de que é a mesma coisa do Fly Jailbreak. O desenvolvedor dele não atualiza, ele não é pelo Cydia, certo? Não é pelo Cydia. Atualiza ele pelo servidor da Tweak, servidor oficial dele da Tweak, entendeu? Então, a partir do momento que o administrador desse aplicativo Shadow, ele atualiza o site dele lá, entendeu? Para suportar novos aplicativos, para desbloquear jailbreak, novos aplicativos, automaticamente esse Shadow aqui recebe os dados através da nossa conexão no nosso aparelho e já atualiza automaticamente dentro do nosso cache do iOS, certo? Então não precisa de nada para atualizar ele, certo? Então ele é muito bom também por causa disso, certo? Como eu já falei, ele é da Jolanos iOS, certo? Tem no Zebra, certo? E aí, gente, o que vocês vão fazer? E esse daqui, certo? Para vocês estarem aí burlando o CSP, vocês vão precisar, certo? De vir no iBypass, igual eu falei, e marcar o CSP no iBypass, certo? E também aqui no Shadow, vocês vão ter que vir, os dois trabalham junto. Lembrando, se vocês não tiver o iBypass no aparelho, o Shadow não vai funcionar. Ele precisa de um e do outro, certo? Os dois funcionam em comboio, porque são os dois aí, certo? Que o desenvolvedor fez a tweak para funcionar com a outra, certo? Então, se não tiver uma das duas, não vai funcionar nenhuma, certo? Vamos lá. Primeira coisa que vocês vão ter que fazer: Enable Shadow em cima. Marca essa opção, deixa verdinho, igual tá aqui, certo? Vocês desmarcam a chave que está escrito Disable Shadow for Safe Apps, né? Porque aí vai desabilitar o Shadow para os aplicativos que vocês desabilitarem, certo? Então não é recomendado vocês desmarquem essa chave aqui, certo? E aqui embaixo, aqui onde está escrito Bypass Detection Libraries, vocês marcam essa chave aqui. Por causa de quê? Por que library? Library é biblioteca do sistema iOS. Ou seja, ele é com essa chave marcada aqui. Por que que o CS Pipas funciona através desse Shadow aqui e os outros ainda não estão funcionando, mesmo com a atualização recente? Por causa que os outros só atualizam, gente. Como é que se fala? Só atualizam. Bloqueiam o sistema de passar para os aplicativos que tem jailbreak ou não, certo? Mas esse daqui, além de bloquear o sistema, bloqueia todas as pastas do sistema também. Evita que os aplicativos aí os donos de aplicativos aí de joguinhos da Apple aí tenham acesso às pastas do sistema root do aparelho. Qual que é esse sistema root? É aquele que eu já tô cansado de falar lá no Fusa Fale Menos. É aquele sistema lá que a gente tem VAR Mobile, Dev-se, TMP, Library, MT, etc. Lib, VAR Mobile, Upgrades. É aquela parte lá, certo? Os aplicativos ficam barrados de entrar naquela parte. Eles só vão ter acesso aonde o aplicativo está instalado e acabou, certo? E acesso à nossa internet para poder entrar online. Então, por isso que tem essa chave que vocês têm que marcar ela, certo? E aí, certo que vocês aqui embaixo, aqui onde está escrito aqui Applications,
Certo? Aí vocês vêm cá e marcam o aplicativo de vocês. Como vocês podem inventar o CS Pipas aqui. E indico também marcarem o Caixa Tem aí, porque deve funcionar com o Caixa Tem também esse Shadow, certo? Que ele é muito bom mesmo. Certo? E depois que vocês marcaram os aplicativos, vocês marcam aqui embaixo que é a mesma coisa, ó. Blacklist Mode, certo? Se vocês botar este list, vai permitir. Se vocês botar Blacklist, vai bloquear o acesso ao jailbreak, certo? Vocês marcou Blacklist Mode aí. Vocês clicam no Respring aí embaixo aí, certo? No famoso Restart Springboard, certo? Essa opção aí. Aqui embaixo que vocês podem marcar também, certo? A opção Generate Automatic Keyless. O que que é isso? Vai enganar os aplicativos para não ter acesso à nossa UUID, certo? O que que é essa UUID? É o nosso código global do nosso aparelho da Apple, certo? É aonde essa UUID, ela é tão forte, gente, que qualquer desenvolvedor ou hacker que tiver acesso a esse dado do nosso aparelho pode clonar o nosso aparelho. Então, vocês ativando essa chave de gerar automaticamente uma chave falsa, certo? Uma ID falsa do nosso aparelho, isso é muito bom que uns trapaceiros do jailbreak não vão conseguir ter acesso a esse código e não vão conseguir hackear o nosso aparelho, certo? Então, fica essa dica aí, certo? Ativem essa chave aí, certo? E aí, vocês aqui em Dynamic Libraries, certo? Que é lá na pasta do root, lá de novo, tem uma pasta Library lá e tem Mobile Substrate, aí tem esse Dynamic Libraries lá. Você marca esses dois filtros aqui também, certo? Esse Standard Filters e Advanced Filters, certo? E aí, certo? Aqui embaixo aqui para Tweak Compatibility, certo? Para alguns aplicativos, se ele não tiver compatibilidade, vocês marquem essa chave também, Extra Tweak Compatibility, que aí pode dar compatibilidade com a Tweak que você estiver aí. No caso do João tá falando aí que não tá funcionando o TS, use esse Shadow aqui, certo, João? Quando eu terminar o vídeo, vou deixar aí a repo dele, certo? E você marca essa opção aqui, Extra Tweak Compatibility, que deve funcionar com o Caixa Tem. Agora, o porquê que o Caixa Tem aí não tá funcionando, certo? Com o Shadow aqui, gente. Aqui, lembrando aqui que vocês podem ver que aqui com o CS Pipas aqui tá desmarcado aqui dentro, certo? Porque não precisa de compatibilidade pro Caixa Tem, certo? Pro CS Pipas, aliás. Porque só necessita que a gente venha aqui em cima, aqui em Applications, aqui e marca aqui, certo? Aquela lá embaixo só vai marcar se o aplicativo estiver dando problema de compatibilidade com a Tweak, certo? Então esse Shadow aqui ele é super forte também, certo, gente? E aí, eu vou. Ô, João, eu vou entrar aqui no meu Caixa Tem aqui só para você ver, certo? Que o Caixa Tem ele funciona assim com o TS Protector. Eu não sei o porquê o seu aparelho tá aí. Deve ter alguma coisa que não está instalada no CID ou alguma coisa faltando, certo? Trata de ver o meu vídeo aí das tweaks primordiais do CID. Deve ter alguma coisa faltando aí, certo? Aqui, ó. Vou olhar aqui para você aqui, certo? Como eu já terminei de falar de todas, certo? Agora eu posso falar. Vamos lá. Tem a chave Enable aqui, certo? Botei aqui, ó. Filtering Mode Blacklist, certo? E Blacklist APPS tá aqui o Caixa Tem marcado, certo, João? Enfim. Beleza. Aí vamos lá, né? Onde que tá o Caixa Tem no meu aparelho? Aqui, ó. Tá na aba Negócios, certo? Agora eu vou botar o meu aparelho em pé, certo? E vou abrir o Caixa Tem aí, ó. Olha só, eu tive que deixar rápido que apareceu o número da minha conta digital, certo? Então eu fechei rápido para ninguém ter acesso a esses dados. Mas você viu que funcionou, ele entrou de boas. Inclusive, ele nem ficou em fila de espera e nem em página de autentificação nem nada, porque eu já deixei minha conta logada direta no meu aparelho, porque esse é o aparelho meu aqui de confiança, que só eu que acesso ele, é claro. Por isso que entrou direto. Então, tá entrando no aplicativo normal, certo, meu amigo? Então, o TS Protector tá funcionando sim no Caixa Tem. O que você pode ver aí se você tem alguma coisa aí que tá barrando, certo? Ah, e outra também, o Caixa Tem também, eu lembrei que agora, certo? Você vem aqui no CID aqui. Certo? Como eu tô falando de bypass e o Caixa Tem bloqueia jailbreak, certo? Então, às vezes, essa tweakzinha que pode ser também um bypass também pro Caixa Tem, certo? Como que chama? Deixa eu olhar aqui, certo? Vamos lá. Aqui, ó, o app5 Unified que eu falei da Karen tá aqui, certo,
Baixa esse aplicativo Nocid aí, certo? A repo dele é da Júlio Verne 2. Então você já pode pegar, certo? Essa tweak que eu vou deixar da Júlio Verne aí na descrição, aí na... Quando eu terminar essa live aqui agora no site, lá vai estar lá. Júlio Verne 2 vai estar lá, repo lá, certo? E você instala aí, né? Essa... Adiciona essa repo no Cydia e instala esse caixa tem fast, que é justamente para pular aquela fila de espera, certo? Aí, ó. Aí a descrição aí você pode ver que aqui tá escrito: Brasília, caixa tem app, no get, every time, wait, queue, unmob, disable, jailbreak, detection, no options to configure. Ou seja, Brasil, caixa tem app, não necessita mais de esperar na fila de espera, e tá falando que desativa também a detecção de jailbreak. Então, às vezes, o TS Protector necessite também dessa tweak instalada no Cydia pro caixa também, caixa tem funcionar, certo? Então, às vezes seja isso aqui, às vezes você não tenha esse caixa tem fast instalado, certo? A repo desse daqui é o, como eu falei, já é o Júlio Verne 2. Então aqui, ó, Júlio Verne, como vocês podem ver, tem dois aqui, certo? Júlio Verne da Hack o iPhone. E esse aqui, ó, julioverne.github.io, certo? E aqui dentro vocês veem todos os pacotes. E aqui vai ter o caixa tem fast. Quer ver aqui, ó? Caixa tem fast, cadê ele? Caixa tem fast, cadê? Aí ele aqui, ó. Aí tá com o Vzinho, já tá marcado, que você vem aqui em cima que modificar aqui e instala, certo? E aí tá em azulzinho ali, ó. Certo? Lá, ó. Caixa tem app no query white, ou seja, não precisa de fila de espera. E tá escrito de novo, JB Detection Bypass, certo? Então ele é um bypass também, certo? E embaixo em verde tá escrito compatível com caixa tem app, ou seja, todos os aplicativos caixa tem, ou seja, pode ter atualização que for no caixa tem, vai funcionar essa tweak, que vai funcionar com ele normalmente. Então você vai precisar do TS Protector e desse caixa tem fast aqui, certo, meu amigo? Aí eu já vou parar o vídeo aqui para deixar o link para vocês aí, até para você também poder acessar, certo? E eu tô vendo aqui que eu esqueci de falar do Venode Bypass. Deixa eu ver se ele tá escrito aqui no box de nota. Se não tiver, eu vou deixar lá depois lá. Deixa eu ver, às vezes eu não botei, né? Não botei, eu botei o Kern e não botei o Venode. Então, lá no site, lá, para quem não tiver aí, eu vou deixar também o como 11º aí, certo? Vou deixar o Venode Bypass, certo? Que ele é um aplicativo aqui na área de trabalho, certo? Eu vou ter que olhar no Cid aqui quais versões do iOS esse Venode funciona, certo? Vou vir aqui em recentes, certo? Deixa eu olhar o Venode Bypass aqui rapidinho. Vou procurar na lupa, certo? Venode Bypass tá aqui. Ele é da Ishitazo, certo, gente? Então eu vou deixar na descrição a Ishitazo, certo? O autor dele é o XXFire, mesmo lá do outro lá que eu falei lá, que eu esqueci o nome aqui agora, certo? Mas ele vai estar dentro da Ishitazo, certo, gente? E aí vocês, instalando a repo da Ishitazo, vocês podem instalar no Cydia esse Venode Bypass. Só que esse aplicativo aqui, gente, vocês têm que ter um cuidado do caramba nele, porque ele não é um aplicativo de ajustes. Ele é um aplicativo que fica na tela inicial do aparelho da gente. Olha só, vocês podem ver que ele fica aqui na tela e tá do lado do meu GTA 3 aqui, certo? Venode aqui com o símbolo da Apple. Certo? Vocês clicando nele aqui, ele vai abrir nessa tela que tá aqui, de Status Disable, e embaixo vai ter a opção Enable. Certo, gente? Nessa opção de Enable aqui, vocês vão marcar ela e já vai habilitar de nada. O que que vai acontecer, gente? Eu recomendo demais, se vocês forem instalar esse Venode Bypass, vocês terem no aparelho também o Power Selector, que eu vivo falando aí nos vídeos do meu canal, certo? Por causa de quê? Porque vocês vão ter que ter o aplicativo do Power Selector na tela para vocês darem depois o Respring no aparelho e poder ativar e desabilitar o Venode Bypass aqui embaixo, aqui nas configurações dele aqui. Vocês podem ver que debaixo do Respring tem aqui a opção, certo? Ou seja, o Venode Bypass ele tem sincronia com o Power Selector também. Por isso que é bom ter o Power Selector no aparelho. Por causa de quê, gente? Que assim que vocês habilitarem o Venode Bypass, até o Cydia vai desativar. O Cydia vai ficar como se não tivesse jailbreak no aparelho. Aí cada que ele... vocês vão abrir ele, ele vai fechar do nada, certo? E aí todas as tweaks do Cydia não vão funcionar, só o Fusafile Manager.
Certo? E todos os outros demais aplicativos, fora o CS Pipas, que por enquanto o Venode Bypass não teve atualização recente, certo? Para bloquear o bloqueio do CS Pipas, certo? Todos os outros aplicativos do aparelho vão funcionar como se o aparelho nunca tivesse jailbreak no aparelho, certo? Mas aí, como ele desativa todas as tweaks do Cydia, ele vai desativar o processo de jailbreak momentaneamente também, certo? E o que que ele vai fazer? Ele vai reiniciar o aparelho de vocês no Raspberry e vai jogar o aparelho de vocês no modo, que é o modo restrito da Apple, que nem mesmo o jailbreak comum tem acesso a esse modo, que é o Security Safe Mode. O Safe Mode é o modo seguro de padronização dos aplicativos da Apple, que a gente pode até ativar, né? Pelo Power Select mesmo, a gente pode ativar esse modo Safe Mode, certo? Que deixa a tela com fundo cinza, certo? E desativa parcialmente as tweaks do Cydia. Só que tem um Safe Mode pior ainda, que é o Security Safe Mode, que ativa 100% dos tweaks do Cydia, certo? E deixa a gente com o aparelho como se tivesse sem jailbreak. Então, se vocês não tiverem, escutem bem o que eu tô falando, se vocês não tiverem o Power Selector instalado no aparelho para vir aqui e desativar o Venode Bypass quando ele não for mais útil, ou seja, quando vocês não tiverem mais mexendo nos aplicativos que é necessário ativar o Venode Bypass, certo, gente? O que que acontece? Vocês podem ir lá no. Se vocês não tiver o Power Selector, qual que vai ser o jeito de vocês poderem voltar com o jailbreak normal de vocês? Desligarem o aparelho para desativar o jailbreak do aparelho, aí vai desativar o jailbreak, certo? Desligou o aparelho, o jailbreak já era. Vai ter, aí vocês vão ter que ir no Ancover de novo, ou no aplicativo que reativa o jailbreak e reativar, certo? Então, cuidado com o Venode Bypass, que ele é tão forte, gente, que olha só o bug que ele fez no meu Cydia. Quer ver o meu Cydia? Eu abro ele aqui. Quando eu fecho o Cydia, olha só, o símbolo do Cydia no aparelho, ele fica todo branco, entendeu? Então isso é um bug, gente, que foi causado através dessa força, esse force mod que tem esse Venode Bypass. Então ele não é uma tweak muito prática para qualquer um, ele é muito poderoso, igual o Shadow. Só que ele é muito mais poderoso, que ele ativa o Security Safe Mode, que é um serviço que nem a Apple, que a Apple tem nos últimos casos assim de assistência técnica mesmo, que ela tem essa função, certo? Eu nunca falei desse Security Safe Mode aqui no meu canal, certo? É a primeira vez que eu tô falando. E eu não falo porque nem é bom os usuários comuns de jailbreak mexer, certo? Então, fica esse Venode Bypass. E aí eu falo, instalem, no caso, se botarem o Venode Bypass, por favor, botem o Power Selector no aparelho, tá? Porque só vai funcionar o Fuse da Valley Manager, o próprio Venode, para a gente poder desabilitar, e o Power Select para a gente poder desabilitar ele lá caso ele esteja dando algum problema de cache nele, certo? E ele não queira desativar depois, certo? Então fique esse detalhe aí ativo, certo, gente? No mais, vou parar o vídeo por aqui. Vou de atualizar, só vou demorar um pouquinho para botar aí o. Vocês aí, enquanto o vídeo terminar, vocês fechem o YouTube, certo? Ou assistam qualquer outra coisa, e daqui a 5 minutos vocês voltem aqui nesse vídeo aqui de novo, que aí vocês vão ver o link lá do site lá, que eu vou ter que editar lá no site lá a repo desse Venode Bypass, certo? E as versões do iOS que ela suporta ou não, né? E é isso aí, gente. Então fica esse detalhe. E, gente, por favor, não vamos aproveitar que o Shadow aí e o Air Bypass aí, que é o primeiro lá que eu falei, tá tirando o bloqueio de jailbreak, certo? Do CS Pipas, como eu vou entrar aqui agora, vocês vão ver lá. Vocês vê lá, Air Bypass Warning, certo? Lá, junto com Shadows, viu? Tá até escrito os dois lá, ó. Vou entrar pra vocês verem aqui, ó, conectando um servidor, ó, e tufa, foi direto, certo? Não caiu naquela página de bloqueio de jailbreak, certo? Error jailbreak device, certo? Então, por favor, gente, não vamos usar isso aqui mais para fazer hack mais no CS Pipas. Porque, gente, é o seguinte, se o desenvolvedor amanhã ele bloquear essas bypass de novo, o que que acontece? Os caras, os bypass vão ter que fazer atualização de novo e vai ficar aquela briga de gato e rato, certo? Igual a Apple é com o jailbreak, vai ficar o CS Pipas com os bypass do jailbreak, certo? Então, para evitar isso, gente, não vão mais hackear o jogo não, certo? Eu vou tirar o meu vídeo do ar, certo? Vou deixar aquele vídeo lá do hack desse jogo aí indisponível para vocês, certo? Assim que eu botar acabar essa live aqui, certo, gente? Então é isso.
Espero que gostem. Então, todos os bypass jailbreak estão aqui, certo? Só não tem um aqui que é um sec, UNSSC, certo? Que escreve o nome dele é um sec, certo? Ele era para aplicativos de iOS 5 ao 7, certo? Era aplicativo de jailbreak bem antigo mesmo, só que foi uma repo removida do Cydia e na comunidade jailbreak ela não está sendo mais falada em lugar nenhum, certo? Então parece que o desenvolvedor desistiu dela, certo? E como ela não tem mais atualizações, então ela não bloqueia mais nada atualmente, então é uma tweak morta. Eu nem consegui achar nem o deb dela, nem lá no site do iOS repupdates.com, onde que tem todas as atualizações, todos os debs lá, certo? Não achei nem no GitHub mais do desenvolvedor dela, nem nada. Então é uma tweak que eu não posso mais trazer para vocês os detalhes dela, certo, gente? Mas como ela não funciona também nos aplicativos atuais dos aparelhos 64-bit, então não é necessário trazer ela também, certo, gente? Então fica aí essa dica para todo mundo. E, por favor, eu já terminando o vídeo aqui, eu gostaria também, a live já tá grande, já tá com 1 hora e 10 minutos que eu tô vendo aqui, certo? Então, gente, o que que eu vou falar aqui? Eu gostaria de deixar uma mensagem de áudio ao desenvolvedor do jogo CS Pipas ou dos desenvolvedores, se vierem aqui alguém denunciar esse vídeo meu e vierem aqui falar desse bypass aqui do jailbreak. O que eu gostaria de falar para vocês, desenvolvedores desse jogo, é o seguinte: se possível for, bloqueiem o acesso às gemas do jogo e ao dinheiro do jogo. Certo, gente? E certo, rapazes, né, no caso, ou moças, não sei se é homem ou mulher, certo? O Luciano Pino é um homem, certo? E não sei se tem moças também por trás, certo? Bloqueiem o servidor do jogo de vocês para não aceitar compras pela tweak do jailbreak que funciona com o jogo de vocês. Qual tweak que é essa que eu falei lá no vídeo lá, que é o Local App Store, certo? Fora isso, façam um favor, atualizem o jogo aí de novo aí para suportar aparelhos com jailbreak, porque se vocês cortarem fora o Local App Store, não vai ter outra tweak do jailbreak nenhuma que vai hackear o jogo de vocês, certo? Apenas vai ter os bypass para cortar o bloqueio do jailbreak, que isso aí não tem como vocês bloquearem, porque vocês vão bloquear sempre. E mesmo eu falando ou não falando aqui, certo? A própria comunidade jailbreak procura. E além do meu canal de 600 e poucos inscritores aqui, de subscritos aqui hoje, tem o canal iCrack Wear Device lá dos Estados Unidos, aonde vocês também têm um jogo na App Store de vocês lá, certo? Que lá tem 8 milhões de inscritos, certo? Tem um canal também do Reino Unido, que é outra App Store também, que vocês têm o jogo de vocês instalado lá, certo? Que chama Royal JB, que é Royal Jailbreak, Jailbreak Real, né? Royal JB. Que tem mais de 5 milhões de inscritos também. Então, se vocês aqui quererem barrar o meu vídeo no meu canal, certo? Não vai dar em nada, porque tem dois canais que juntos têm mais inscritos do que eu jamais poderia ter, que juntando os 8 milhões do iCrack e o iDevice, com 5 milhões do Royal Jailbreak, mais os 8 mil brasileiros que foram lá no site do Reddit reclamar para os desenvolvedores do Jailbreak, que faz os bypass do jogo dos jogos do iOS, para fazerem, né, uma atualização para desbugar o jogo de vocês com o jailbreak, certo? Então é muita gente. E no meu vídeo, como vocês podem ver lá, só vieram 1.100 pessoas ver. Então, e os outros 6.900 dos 8 mil que foram lá no Reddit? Eles não viram meu vídeo. Então, eles ficaram sabendo de outras plataformas, certo? Então, não adianta vocês quererem barrar o jogo. Isso aqui não é hipótese alguma, um desafio, nem um desacato a vocês, não. É uma dica que eu, como expert em vídeos de jailbreak, certo? Que eu tenho jailbreak desde o meu aparelho iPad 2 no iOS 4.3.5, certo? Por favor, retirem esse bloqueio de jailbreak. Se não quiserem retirar, beleza. Mas o porquê? Porque se vocês deixarem esse bloqueio de jailbreak, o aplicativo de vocês não vai durar muito tempo. Porque, como vocês podem ver no meu vídeo, 85% dos jogadores de iOS do Brasil e 95% dos jogadores de iOS dos Estados Unidos, todos têm jailbreak. Então, vocês vão estar cortando uma parcela de 95, de 85 a 95% das pessoas
dos jogadores dos seus jogos que, por terem jailbreak, não quer dizer que eles vão fazer hack, que são hack, não. Que eles possam estar comprando com o dinheiro deles de verdade e dando lucro para vocês no jogo de vocês, certo? E assim vocês podem estar melhorando o jogo e o jogo ficar muito mais, assim, muito melhor do que ele já é hoje, certo? Porque melhor jogo de pipas igual esse jogo de vocês, vocês estão de parabéns, certo? E vocês me mostraram que são os desenvolvedores, assim, show de bola, porque eu nunca vi uma atualização tão foda que bloqueou certo acesso, que só por enquanto dois bypass que conseguiu, certo? Então fica esse meu aviso aos administradores desse jogo, caso eles vejam esse vídeo, certo? E a todos os meus inscritos, agradeço de novo aí, certo? Pelo suporte no YouTube aí que eu ganhei aí, a promoção no YouTube, certo? E é isso, gente. Espero que gostem. Vou deixar o link agora na descrição para vocês daqui a 5 minutos. E é isso. Até o próximo vídeo.